Boa noite, pessoal. Vamos começar a entrevista coletiva com o Matheus Costa, começando com o João da Rádio FEC. Boa noite, Matheus. Infelizmente, primeira derrota do Fantasma desde novembro, acho que ele está dizendo agora o Krieger. Matheus, um jogo de pênalti não marcado do Fantasma, uma bola no travessão e o goleiro dos caras pegando até o lançamento. Como que dá para avaliar essa derrota do Operário, que infelizmente não consegue a vitória e não consegue chegar ao G4 nesta rodada, pelo menos? Obrigado, Matheus. Boa noite, João. Boa noite a todos. Ah, João, não tem... Acho que foi, obviamente, todo mundo acompanhou. Acho que no futebol, quando você não conquista o resultado que você mais esperava, você procura achar problemas. É, acho que nós não iniciamos bem o jogo como poderíamos ter iniciado e fomos penalizados por isso, né? De um chute... De longa distância acabamos sofrendo gol. Depois nós fizemos realmente aquilo que nós nos preparamos para fazer. Conseguimos envolver bastante o adversário até chegar em gol. Poderíamos ter conquistado o empate muito antes do primeiro gol. O que nos dá tranquilidade para no intervalo você voltar para o segundo tempo, porque o jogo começa novamente igualado com o placar de 1-1. E no segundo tempo nós criamos para vencer, tivemos inúmeras oportunidades. No futebol, além de você fazer todo o teu trabalho, você conscientizar todos que fazem parte do projeto, do Operário, você ainda tem que contar com a sorte, porque no lance que está 1-1 teve um pênalti claríssimo para nós que não foi dado. Então cabe também um esforço aí da nossa federação para colocar árbitros qualificados também para nos ajudar nessa situação, porque eu vejo jogos da Série B com árbitros renomados apitando, e aqui às vezes são árbitros que talvez não tenham tanto número de jogos em Série B, porque é um jogo extremamente difícil, teve uma penalidade clara, rasgou a canela do Alex, além de tudo. E infelizmente o pênalti não foi dado, que poderíamos decretar a vitória e hoje ser vice-líder. Depois disso, obviamente, tentamos novamente insistindo em finalizações. Daí tomamos o gol num contra-ataque, que foi talvez o outro momento que nós pecamos, que não impedimos esse contra-ataque, que era uma situação que a gente trabalhou, enalteceu até no intervalo. O adversário queria se fechar muito e jogar em contra-ataque, a gente tinha que matar esses contra-ataques. Em um lance a gente acabou pecando e eles foram felizes nesse contra-ataque fazendo o gol. Daí obviamente tentamos mudar a estratégia de jogo, colocar 2 9s para a gente ter esse volume. Até de certo ponto tivemos chance de fazer o segundo gol, talvez em 2 ou 3 oportunidades, e não conseguimos. Agora a gente trabalhar esses 3 dias que temos aí para procurar reverter. Talvez é uma grande oportunidade aí da gente jogar talvez hoje contra o time a ser batido na competição lá em Recife, fora de casa, para mostrar a nossa força realmente e a gente continuar. Continuo tendo a plena convicção que nós estamos apresentando um bom futebol, um futebol que enche os olhos de muita gente e que tem todas as condições dessa equipe estar no G4, e nós temos que continuar trabalhando e batalhando por isso. Obrigado, João. Marcos, Rádio Club. Boa noite, Marcos. Marcos, acho que a opção é por tudo que ele vem produzindo, né? Chorão, um cara que foi... O que ele jogou hoje, o que ele jogou contra o Confiança, dispensa comentários. Qualidade dele, que ele dá no meio de campo, jogo de circulação, jogo pra frente, número de desarmes. Ele tem se tornado um jogador muito importante pra nós, então é merecimento dele. Longe de qualquer possibilidade desses resultados serem em função dele. Muito pelo contrário, acredito que ele tenha qualificado ainda mais nosso meio de campo. Óbvio que
Com o Vilela, a gente tem uma situação defensiva maior, porém tem uma situação ofensiva que não tem quando o Chorão está. E como nós estamos jogando em casa, a gente obviamente preza pelo nosso jogo ofensivo. Chorão não participou de nenhum momento dos dois gols para a gente, de repente, colocar numa situação que poderia ser diferente se fosse do Leandro Vilela. A gente acabou perdendo a bola na direita, o adversário veio, nós controlamos o espaço e o adversário deu um passe para trás. Nós estávamos posicionados e com esse passe para trás o adversário finalizou de longe e acabou sendo feliz no gol. E no segundo tempo a gente estava atacando pelo lado direito, a gente acaba tendo uma disputa de bola, que a bola quica no meio de campo, e a gente chegou atrasado num combate para evitar contra-ataque, e o Chorão está longe desse lance. É uma situação de atacante contra a nossa linha defensiva. Então, sem nenhuma possibilidade de a gente responsabilizar o Chorão por isso, muito pelo contrário, acho que todo esse número de finalizações, se eu não me engano, em dois jogos fizemos mais de 50 finalizações, o que é raríssimo no futebol. Podemos acompanhar qualquer jogo aí, a equipe que finalize 20, 25 vezes, é muito raro, e o Chorão contribuiu muito para isso. Obrigado, Marcos. Dudu Guimarães, Rádio Lagoa. Obrigado, Gabriel. Boa noite, Matheus. Boa noite aos companheiros. Matheus, queria abordar com você dois assuntos. Um deles é o próprio Rafael Chorão, que hoje na parte ofensiva criou vários espaços, né? Principalmente pro Alex Silva lá do lado direito e algumas outras bolas enviadas por ele. E a outra questão, Matheus, que eu queria que você comentasse com a gente também é a respeito da parte técnica de alguns jogadores, principalmente aqueles que vêm do banco de reservas, né? Por exemplo, o Rafael Waller e o Rodrigo Pipão foram chamados e não conseguiram desempenhar o papel deles no jogo de hoje. Muito em função do campo, Matheus, são circunstâncias da partida. Por gentileza, Matheus. Obrigado, um grande abraço. Certo, Dudu. Dudu, primeiro do Chorão, que como eu já disse, é um jogador que nos dá essa qualidade ofensiva muito grande. Obviamente a gente sempre tem que pensar tudo de forma equilibrada, e ele dá um equilíbrio muito bom ao lado do Bastos. São dois atletas que têm me agradado muito, obviamente pelas circunstâncias, né? Você jogar em casa, você tem esse ímpeto ofensivo. Agora jogando em Recife contra o Náutico é uma outra situação, uma outra realidade que nós vamos analisar. O que é importante somar lá, independentemente como, vencendo ou empatando, porque é uma competição muito longa, e você pontuar fora de casa e voltar a vencer em casa, você certamente, se nos próximos dois jogos fizermos 4 pontos, por exemplo, certamente estamos no G4 ou muito próximo. Então tem que ter cautela, tem que ter cuidado, e nós temos que estar analisando sempre rodada a rodada, até porque os atletas que estão jogando se desgastam, e de repente tem atletas no banco prontos e preparados para entrar, que já demonstraram o rendimento necessário para iniciar uma partida. E com relação ao Waller e ao Pimpão, a gente tem que ter, obviamente, os atletas têm a consciência que podem render talvez mais do que estão rendendo. São atletas que têm a nossa confiança, que têm experiência já, o que o Waller fez na temporada passada, todos sabem. O que o Pimpão fez nas últimas temporadas, todos sabem. Então é continuar trabalhando, e eles tendo essa oportunidade, sabendo da responsabilidade de entrar e, obviamente, evoluir a equipe por entrar em um jogo que os atletas estão desgastados e no decorrer dessa partida mostrar todo o seu potencial. E o Pimpão, infelizmente, é um atleta que praticamente não treina, porque chegou já no início da Série B, e a gente tem 2 ou 3 dias entre um jogo e outro. Quando treina, se treina pouco, porque é um atleta que pode entrar no decorrer, que tem viagem, tem uma série de circunstâncias que a gente não consegue realmente dar um volume necessário até para o Pimpão ganhar mais confiança no decorrer dos jogos que entra. E o Waller, obviamente, acredito que foi um atleta que se desgastou do Covid, um atleta que ainda não está no seu ápice, mas são atletas que nós temos a confiança, e eu tenho total certeza que eles vão dar alegria para nós, como o Waller já deu, como o Pimpão já deu pelos clubes que ele passou. São atletas importantes. Hoje a gente olha para o nosso banco de reservas e ver situações diferentes para a gente ter no decorrer da partida. E os atletas têm essa consciência
que eles estão trabalhando ainda para evoluir, para continuar e para render cada vez mais, para dar alegria para todo o nosso torcedor. Obrigado, Matheus. Bom descanso e boa semana de trabalho aí para entrar uma ótima semana que vem. Grande abraço, Matheus. Obrigado, Dudu. Abraço. Joel, Rádio Itaí. Boa noite, Matheus. A todos os colegas de imprensa. Matheus, pelo nosso olhar, pela nossa visão aqui da cabine, nós percebemos que o Operário, a partir dos 20 minutos do primeiro tempo, ele foi senhor das ações, teve o comando do jogo na mão, atacou por muitas vezes, chegou a empatar, empatou no primeiro tempo. E daí, claro, a esperança, né, que no segundo tempo viesse o gol da virada, e por muito pouco não veio. Quer dizer, também no segundo tempo, o Operário teve o domínio total da partida, e aí no contra-ataque a equipe do Vila Nova acaba fazendo o gol e levando a vitória para a cidade de lá, Goiânia. Bem, o que eu gostaria de abordar com você é, por exemplo, a gente percebe que o volume de jogo do Operário que o Operário é muito bom, toca bem a bola, vira de um lado para o outro, tem jogadores realmente extremamente habilidosos, mas dá a impressão que falta um pouco mais de arremate a gol. Gostaria que você tentasse explicar para nós essa situação. Certo, Joel, boa noite. Joel, se a gente parar para analisar, acho que nesses dois últimos jogos nós finalizamos mais de 20 vezes, então os arremates estão acontecendo. Talvez ter esse ímpeto da vitória, às vezes a gente tem um jogo que a gente consegue envolver bastante o adversário, a gente fica triste porque as finalizações, a bola não entrou mais de uma vez, porque nós mais uma vez tivemos oportunidade para fazer mais de um, dois, três, talvez quatro gols pelas oportunidades que tivemos. E como eu já disse, pela infelicidade do árbitro que não assinalou aquele pênalti no momento que estava empatado, que não tenho dúvida se a gente faz aquele segundo gol, a gente ia controlar bem a partida para conquistar esses três pontos. E se a gente parar para analisar, quando nós fizemos seis pontos aqui em casa, contra o Sampaio e contra o Cruzeiro, nós não jogamos tão bem quanto nós jogamos contra o Confiança e contra o Vila. Só que o resultado veio. Então, a gente, infelizmente, o mais importante no futebol é o resultado. Não tenho dúvida alguma disso. Só que a gente tem que entender que é um futebol. Infelizmente, a gente sai hoje completamente triste por ter perdido em casa após 18 jogos, se eu não me engano. Reverter esse momento maravilhoso que nós estávamos tendo no Germano Krieger, foi finalizado, e agora a gente tem que voltar, a competição é longa, tem jogos extremamente difíceis, complicados, decisivos, e a gente tem que voltar a pontuar o mais rápido possível. Agora tem uma oportunidade de ser lá em Recife contra o Náutico, um jogo mais um jogo dificílimo, que a gente vai buscar pontuar. Claro que talvez seja um jogo diferente, porque o Náutico fica muito bem com a bola no pé também, vamos ter que saber marcar muito bem. Mas hoje, como eu disse, foi um jogo que a gente produziu para vencer. Talvez contra o Sampaio e contra o Cruzeiro não fizemos um jogo ofensivamente bom para vencer, só que as bolas acabaram entrando e a gente foi muito bem defensivamente. Hoje a gente criou inúmeras oportunidades para vencer. No início do jogo, talvez, como você mesmo disse, não entramos como deveríamos entrar e deixamos de matar um contra-ataque no segundo tempo, que decretou a vitória do Vila Nova. Então é o futebol, a gente procura encontrar soluções. Claro que a gente tem total consciência que poderíamos ter feito com que esses gols não saíssem, mas porém nós tivemos muito mais oportunidades para ganhar o jogo do que para perder. O Vila teve um escanteio e sete finalizações, nós tivemos acho que seis escanteios e 23, 22 finalizações. Então é continuar o trabalho, procurar ser o mais eficiente possível, porque tivemos mais chances claras novamente para esse gol sair. Não é sempre que a gente vai fazer, mas é continuar insistindo para melhorar esse nível de finalizações em gol. Obrigado, Rodrigo, GE.globo. Passado no goleiro hoje. E a gente passa um pouquinho.
ele já está bem adiantado mesmo, por isso não foi utilizado. Qual foi a questão e como é que está essa busca no lateral esquerdo também? Certo, Rodrigo. Boa noite. Sem dúvida, Rodrigo, o goleiro fez o trabalho dele, foi muito importante para a vitória do Vila, fez defesas excepcionais, mérito dele, né? A gente não teve como concluir em gol, muito também por mérito dele, é um goleiro que trabalha para isso. Com relação ao Silva, teve essa negociação envolvendo-a com o clube de Série A. É um atleta que se despediu do clube ontem, porém, até onde eu sei, óbvio, o atleta que se despede do clube não está nem com cabeça para fazer esse jogo. E foi uma proposta que ele recebeu com o clube de Série A disposto a pagar a multa contratual. Infelizmente, é um atleta que estava se destacando. Quando um atleta se destaca, é muito por mérito de todo o coletivo também, para se sobressair o individual. E ele acabou tendo essa oferta e um retorno financeiro também para o Operário, que é muito importante. Porém, não se concretizou hoje, parece que ele se despediu ontem de nós, porém ainda não se concretizou. Caso se concretize, nós estamos atentos ao mercado para buscar suprir essa ausência. E caso não se concretize, ele retorna para nós e vai ser muito bem-vindo novamente, porque é um atleta que já trouxe um bom desempenho e pode continuar tendo caso ele permaneça aqui. Obrigado, Rodrigo. Fechou, pessoal. Muito obrigado.